Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Mário, sejam todos muito bem-vindos, muito bem-vindas a mais uma live. Uma live do que, Mário? Uma live de muita folia, muita estripulia, muitas coisas acontecendo ao mesmo tempo, muita coisa na tela, muita agitação. Sim, você está na, na live certa. Não sei por quanto tempo teremos, mas teremos coisas boas. Bora lá! Acho que eu nem abri ainda. Ei, menino, calma! E aí, meus queridos, tudo bem com vocês? Tudo certinho? Eu espero que sim! Oh, a introdução, a introdução é meio filosófica hoje, não? Entramos como. Leandro Carnal! O Mário Cortella. Entende que para ser um jovem jogador de Marvel Snap, você precisa falar que nem o Mário Cortella. Sabe-se que sou de Curitiba. <laughs> Só imitações boas. É a nata da imitação, chama Run to the house. Bom dia, Calvão Olha o Nicolemos é o, o cara que tira a maior parte das variantes do mundo. Não deixa variante pra gente. Não deixa as variantolas pra gente. Aí, ó. Abriu o modo conquista. Temos coisa para comprar no modo conquista agora, não é mesmo? Aqui temos. Novo título de férias em lugar nenhum. Esse é o Alê? Eu sou uma chave e um sonho. Boa. Olha o Rafa aí. Fala, Rafa, bom dia. Você pegou a manha, né, Nicolemos? 20 vezes clica na tela faz um no... Amém Stanley. E bora, 200 de crédito, porcaria, osso Temos 6 tickets, dá para gente testar bastante aqui Vamos lá na luzinha, no luzinha Preparar apontar fogo, meu Deus Variante da Mística, Oscar Veiga Nossa, velho. E esse gambito, coisa horrível aqui. Ah, não, mano. Olha essa Iron Hurt aqui, chibizola. O Guzi. Rapaz, seu é Guzi Ih, comprei. Foi lindo ver a caixinha Gold na hora que eu usei a chave. O um Guzzi, rapaz. Hip, Variante simbiótica. É, mais ou menos, mais ou menos. E o Thanos Baby? <laughs> Thanos Baby Sauro. E essa Storm Chibidora aqui? A Storm a gente não tem, né? Mas 1.200 é muito dinheiro, hein? E esse Wolverola? Ele tá na floresta do, do Tarkov, ó. aos pinheiros. É o Wolverine no, no Tarkov. No Tarkas. Vou vir no Tarkas. E esse gambito aqui no, na cidade do Mega Man? Na lateralzinha lá, o Mega Man. Olha o Mega Man pulando no prédio lá. Eu não consigo, mano. Nem que custe... Olha ser... o Corvus aí, ó. Ah não, mano, uma ghost qual ao revelar mais uma energia máxima Constante se você jogar pode jogar um a cada turno Peiponeco People shit P -pone ó o oh, Corvus. Gerenciar recurso, né, mano? Pegamos. Ó, num... oh, uma chave um sonho, Nicolemos. Do nada a gente pegou. E essa Gold Spider aqui, mano? Ah, não peguei aqui ainda grátis. Totalmente grátis. Vendido, vendido. Ai, Deus. Na loja a gente já viu. Ok, vamos ver o nível. Gladiator. Olha esse Gladiator boladão, hein? Essa X-23 é bem mais ou menos. Amo o Eu tô com o título Eu Sou Influencer. Boa. Corvos. Viu o álbum novo? Tem álbum novo? Ah, mais um pixel, mano? Ah, esse cara tá de sacanagem comigo. Não é possível, mano. É por isso que tem o Gambito ali. Deus, o oh, Leo. Os caras não faz... Oh, faz o álbum do Shubli Lobis, mano. Salve, pegou o Corvus Porfícia. Primeira coisa que eu fiz, antes vocês começam a pedir. Ah, brincadeira, você Tu viu o um álbum? São, no... são no... nove em vez de 12. É que acabou, né? Colocaram todos os pixels já. alguns aí, ó. Vamos pegar o Cosminho. Tchururu. Tchururu. Eu quero esse. Eu quero esse aqui, ó. Esse Cosmo. Luke Cage, Goose e Sarah. O que precisa mais? Blue Marvel, Capitão América, Dazzler, Iron Man, Unglout, um, Omega Red, Clown e Kazar. Três, seis, nove. Preciso de 9 para pegar a carta, mano. Também quero. <laughs> Peguei um de Casar e Capitão Amécara. Fala, Marião! Fala, Otávio! Tudo bem com você, queridão? Sejam bem-vindos todos aí à nossa mildeira live. Vamos ver como que. Peraí, deixa eu abrir aqui. Vamos abrir uma, uma páginas. Uma guia. Vou abrir uma guia aqui. Marvel Snap Zone. Vamos aqui no Marvel na Zone. Corvos. Start a deck variantes. Decks de Corvo Glaive. É tudo deck de, de descartezinho, né? Malandro, Sacanejos. Hello Jean, Magnético. Giganto. Ronan? Jubileus. Nossa, essa jubileia é bonita, hein, mano? Bladeson Electrum Sandman é mesmo? Esse outro aqui. Sand <music> Sandramp. É quase a mesma coisa que esse aqui. Só que tem o Gladiator em vez do Blade. E tem também a Wave, né? A wave no lugar do giganto Jesus Discord. <laughs> Qual que é o deck que vocês estão jogando, guys? Estou usando esse. Cheguei, chegando. Bom dia, mano. Fala, Cabelo. Tudo bem com você, queridão? Corvos Glaive. Corvos Man? Não tem esse, o. Oh... The Best Corvos Glaive Deck. Yep. Esse aqui, Corvos Man. 52% de win rate. O primeiro. Hum. E o que, qual, qual que é o in condition dele, o Nicolemos? Joga tudo, depois joga Rela? E Odin em cima da Rela? Hum. Qual, é qual que é o BO que tem que fazer? Que o Corvos não, não mate a Rela. Ah, tá. Esse é o, o, o BO. Coloque o Corvos no Thanos. Tirei Dino, Psylocke e coloquei e Corvos. Corvos no Thanos? Adiantando um turno? O Corvos é turno 3, né? Então, a partir do turno 3, o turno 4 vira o turno 5. Certo? É essa, essa é a mecânica dele, né? Nesse deck aqui é. Vou adiantar. O Electro? Com que? Porque o Electro vai entrar no turno 3? Por que o Electro? Vamos entender o deck? Deixa eu copiar ele aqui. Cartinhas Marotas. Vamos tirar o deck de Ronan Puro. Não tá mais rodando. Pelo menos eu acho. Copia. Agora. Vamos lá. Eu tenho o Blade, tenho o Electro. E tenho o Corvus. O Sandman, o, o Ronan. Eu não entendo o Ronan. Por que o Ronan? Por quê? Porque o Ronan, ele. Ele depende das cartas na mão do cara. Ah, porque. Você vai travar ele, o cara com o Sandman. Entendi. Entendi o que o Ronan agora. Vai ter rela, magnético gold, viu? Magnético Gold que temos aqui. Aí parece meme, mas não, porque Corvus, se descartar cartas boas, traz com Rela. Hum. Corvus 3, Sendimã e Ronan ou Ronan no quarto. Rela no quinto, se der sorte Odin no sexto. Hum. Mas Odin aonde? onde? Odin e quem? Porque na Hela ela já ela já reviveu a, a, as pessoas. Já tá revivido? Tá revigorante já? Na Hela e no Corvus. Ele mata mais 12 e ela revive. Ah, tá, entendi. Entendi, entendi. Então o Corvus tem que estar tá na mesma lock da Hela. Pra dar Odin em cima deles. Entendi e temos o restante para descartar. E o Sandman para travar a mão do cara pro Ronan ficar boladão. E o Blade para dar uma descartadinha. E a Jubileu para pegar no beijo Jubileu Brinks. A Jubileu, se ela puxar a ela, a gente dá Odin nela, entendeu? O Odin na verdade é para ressuscitar ela, né? Se por acaso ela, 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 ela vinha, tá bom. Vamos tentar. Corvos. Ela. Corvos ela. Corvelas. Ele mata duas e ela revive. Entendi. Vamos trocar aqui. Vou colocar o cosminho. Ai, eu gosto de bonitinho. Ai, eu gosto cosminho. É assim que a gente faz aqui. A gente é maluco. Não, mano. Eu quero o cosmo. Ahn. Depois testa o Thanos, ficou muito legal. Tá bom, o, o Cabeli. Nascido em 2022, não. Ô, louco, mano. Meu NC é mais alto que o seu. O que, que é NC? Nível de coleção, tá? Fazendo trovão. Melhor amigo do professor. <laughs> Isso aqui. Tosco, mano. Detox digital tá, tá indo super bem. Aleatório não, eu perdi por você. Também conhecido como chefe. Moldura boa, moldura quebrada. Eu tô com o magneto. Ah, deixa o meu melhor amigo, é o professor X mesmo, vai. Tá bom, tá bom. Vamos ver isso agora. Ah, trocar aqui, né? É, ninguém O Groot está fazendo aqui? Quem é você, seu Grutson? Space Tony Space Tony vamos... vamos pôr Space Tony aqui puxamos não vamos comprar, né, mas puxamos. Nossa, tudo compra carta aqui, mano. Electro. Morbius. Olha o corvos aí. Mete corvos? Não, mete Sandman, me, né? Travar o cara com Sandman. Olha o cara tá de corvos também. To play, to play, to play, to play. descartar o em final teu gigante é god hein? jubileu gigante juju jubileu Godinho. Nossa, tem... Olha o Júnior aí Fala Gajúnior, tudo bem com você, queridão? Minions to, Minions to me Ah, jubileu no Juju no meio, mano Podia ser o Juju no canto, né? Podia ser o Juju no canto, né? Ah, vamos colocar o Roland infinito? Infinity. Sempre, Nicolemos. Sempre a Juju aparecendo onde não deve. Mais uma vez. Perdemos a primeira? Perdemos. A Jubileia é embaçada. Se a Jubileia passa ali, puxa o um Magnético ou puxa o, o, o Doom, Dr. Doom, dava bom. Mas não. Vamos entrar num campo de batalha onde não dá mais para ninguém. Não é visível é boa? Não é visível é boa. Dependendo do deck, mano. Ela é maravilhosa. Sensacional, maravilhinda. Erra ela na mão, hein. Bom dia, Marião. Bom dia, Cower. Tudo bem com você, queridão? Como que você tá? Sua alegria? Satisfação e rebelo? Muito obrigado pela presença ilustre e luz encantadora. Então, corvos, né? É. Tem que ser no tudo. Né? Sem fazer nada. O coi. Tom Pode Vamos puxar jubileu aqui. Não, vou puxar jubileu no meio, né? Não, puxar jubileu aqui para ganhar mais um ainda de O nomás, o Nomaz. O que Buster, não, o Como assim, queridão? Gigântico. Boa. Ah, vamos jogar um sandman aqui They're The honey We are the one chase. Nightcrawler. Eu vou descartar Ronanzinho... Ah não, Último um Turno. Ela no mesmo habitat natural do Corvus. Se bater o Odin ali é God, hein? Minions to me. Ah, Aí! Jogou, hein? Pensa num cara que dominou na jogatina. Não foi ele. <silence> Infinity ah! Ai, que burro dá zero pra ele! Não fui eu não! Mulher visível se identifica como nasceu visível, mas agora ela é transparente, como os parentes cadê. Essas variantes do passe da Blood de Edson, é muito lindo, isso é louco. Essa é louca, mano. Elsa Bloodstone! Uau! Hum, hum. Também fui no projeto de 6K em um sonho. <laughs> ah, não dá pra pegar caixinha nessa, esse Corvus não. A chance da ruim é muito grande. Quem que é o próximo mesmo? Deixa eu ver o próximo, peraí. Deixa eu resgatar aqui as recompensas maravilhosas. Uma... 6K 6K de fish é um sonho. <laughs> Deixa eu ver aqui. Aqui. Area in the sky. aqui eu acho eu acho muito é muito difícil achar eu acho mais snap.fan.com é não é snapfan.com snapfan.com hum, nossa, senhora tá sabendo legal, hein? snap Isso não é ponto fã mesmo. É... Cadê a Spotlight? Da próxima é a próxima. <laughs> o próximo é a próxima. Belo ventilador. Você viu o ventilador? Ó, tem a próxima e tem o Daken. Então aqui eu já consigo pegar uma, uma caixinha aqui com Daken e com a próxima. Já rola, já, hein? A próxima vai ser muito combada Com com boa próxima com o Corvus Aí o bagulho vai ser louco, hein, mano Nessa eu vou de Chaves Duas que eu não tenho também É a próxima e o Day que eu não tenho Aí a Pixel A Pixel já vai ser embaçada Porque a Pixel tem o spider e tem o Morbius O Morbius Eles vão levar ela rapidinho Ô louco, mano A próxima com o Corvus vai ser muito roubado 4/7 é muito forte, mano. E ainda ela pula num lugar onde você tá perdendo. Aí. Aí eu vi vantagem, mano. Eu vou usar uma caixa porque nessa variante. Essa variante do deck é top. Aí ah, eu não tenho nem o deck normal, eu vou ter o deck variantes. Ah, o Mudok eu não tenho. Daí eu posso ganhar essa esse Mudokão aqui, ó. O Mudoxon. Monkey Bird. Aí ah, eu não tenho, nem Também. Vamos voltar lá vamos voltar lá. Vamos viajar, não. Vamos viajar na, nessa espaçonave maluca. Ela pula em bars Em bar sem nome? Ah, mas daí você descarta ela de novo. Papai dominou. Ah, mas ela fica lá? Fica? Porque não foi você que jogou? Ela fica no bar sem nome, Atlas? Se ela fica, é God. Fica. Boa. Ó. Vamos descartar a Lekdram... Electrum... Não, né? Fazer o que com Electrum? Parandam Parandam Ah, giganto vale Giganto já vale Ah Fica, lo... Fica lógico Ela não se move Desculpe eu sou ignorante. Olha o Corvus aí, ó. Ele já dá um tiuplec tiuplin aqui no Corvus. Fala, vai lá, Corvus, faz sua magia. Ah, o Odinho, o Odinho ficou. No quinto turno move as cartas daqui para outro local de aleatório isso é ruim isso é ruim cadê a rela agora vem a rela vem relazinha vem relazinha vem relazinha vem relazinha vou puxar rela com com jubileu Vou adiantar um turno o Jubileu também, né? Boa! Rogue? Filho da... Podia ter puxado do... Ah, também ficou do jeito que gosta, né? Ah, não sei... Boa! Outro canto. Tum, tum, tum. Magnético agora. O Odinho. Não, o Odinho não faz sentido nenhum jogar o Odinho. Eu que revelo primeiro. Esse pacote da Mística tem... Como que é? Vamos ver aí, Mística. Variante. Quem que é essa mina aqui, mano? É a X-23? LG podia me fazer a boa. <laughs> Não fica, fica falando. O oh, Aclas, ah, ele já fez a boa uma vez por semana. Empatemos. Ganhemos. Cê é louco. O pacote da Mística tá lindo demais. Nada, <laughs> Mirdiga. Você acharam a mística bonita, Sério? é um Eu vou comprar essa. Boa, mano. Vamos ver lá. Tá muito bom para deixar passar, verdade. Vamos olhar, Vamos olhar de pertinho. É a vida, filho. Assim. Novo Avatar, 155, 600 de crédito, 1.000 de ouro. Ah. É a mística. A mística, ela, essa é a dos animes, né, mano? É a mística muito, muito dos animes, né? O que, que tá valendo a pena aqui, Aklas? O, o Gold e os créditos? Oh my god, saint! Oh my god! Anime é igual desenho? Não, anime é japonês, né, mano? O desenho que passava quando eu era mais novo, mais jovem ainda. O que, que eu tô deixando aqui que eu não, não coletei? O que, que eu não coletei ainda? Na, no, no nível? O que que tem? Tem alguma coisa que eu deixei passar aqui? Não. Por que ele tá me avisando que tem alguma coisa para coletar? Tá coletado. Ah lá, viu? Que aparece um ali. Você vai Tá pagando 50. Lá em cima do amplificador. Aqui. Ah. Tá. Desculpe. Anílus. Pronto. É. Deixa eu ver as missões aqui. Jogue cartas custo 3, jogue cartas custo 6. Complete missões diárias difíceis. Ah, mas daí é muito difícil. Um, dois, três. Jogue cartas custo 3, jogue cartas custo 4, compre cartas. Tá bom. Você vai estar tá pagando 50. Cinqu... Uai, mil de gold é igual a 70 reais. Você vai estar tá pagando 50. As variantes do Spotlight e do Passe. Tem como conseguir depois? Boa pergunta, Cauê. Chat, alguém tem a resposta? Alguém sabe? Não. Não o quê? Não volta ou não. Não dá para pegar depois? Não, é, não há possibilidade? Não pega as variantes depois. Não sei. Passe é só do passe. Ah, tá. Beleza. O João, a gente joga Ronan fora? Também não sei. Espero ter ajudado. <laughs> não, a variante do pacote você nunca mais vai pegar. Aí, ó. Passou, passou então. Igual da caixa. Da caixa misteriosa também nunca volta? 50 reais ou uma caixa. 50 reais um, um pacote misterioso? <laughs> Doideira. É pra forçar você pegar o passe, né, mano? Gostou das variantes? Vem comigo. Vem comigo no, no caminho eu te explico. Viper, ó, ainda bem que não joguei nada ali. Ó, o cara meteu um Bill. Corvos agora ou Jubileu? Acho que jubileu, Corvos, né? Volta aos poucos comprando. Tá, vamos ver se a gente puxa alguma coisa. Hum, Rela. Fudeu, hein? Já deu Rela já. E não tem como dar Rela na. Ah, é, eu vou dar a Doom aqui e Odin depois. Pelo menos eu tô com 10 aqui de poder, já era. Lindinho demais o Marileno. Ele lê a frase totalmente sem sentido e acha que tá... <laughs> mano, não fala assim de mim, mano. Eu sou mó bonzinho, velho. Sou mó legal, velho. Já acostumamos com o concurso de leitura dinâmica do Mario Pois é, os caras não, não compram o curso de leitura dinâmica, depois ficar reclamando aí. Ah, porque tá difícil de entender o que o Mario fala? Mano, leitura dinâmica do Marião: cinco aulas, uma aula por mês, para você treinar bastante, pra você tem que ficar fera. Aí você vai entender tudo que eu falo. É dinâmica, fi, dinâmica. Ai, eu... Dinuseiro. Ai, que bom que eu ganhei. Ai, que burrinho! Leitura de dinamica! Ah, eu não vou, não. Vou pegar o gigante não. Yes, Tô passando muito mal. Sou com caganeira. Boa, Júnior Assiste no trono. Parece um rei. O rei do Ébano. Do é barro Rei <laughs> do é barro Sinistra. Pode jogar uma carta aqui. Uma copa adicionada em outro local. Vida de Reif. Está maluco. Elysium. Eu vou puxar duas logo. Eu sou ruim, sou brabo. Ao centro aí, Dois Void. Corvos. Triple, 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 to Play. E me To me. Pronto, agora a gente não joga nada. Não, joga giganto. Joga o giganto aqui. Não, joga o giganto aonde? Eu Só pode jogar o giganto ali, né? A gente pulou um turno. Green Goblin, filho da puta, hein? E vai snapar ainda o safado sem vergonha ordinário? Eu vou pular esse turno. Eu vou ganhar disso ainda, fi. Anilus. Ah. ah, boa, Galactus! Hello! Hello! Hello, hello! Nem pra puxar a porra do... do Impinalta! Filho da vai puxar uso no Magneto o Magneto não adiantou nada. Ah, te amei, como vem? Fala Mário, fala Koashi Gameplay. Estamos no apoio aqui no meu. Aqui, meu querido. Muito obrigado. Tamo junto. É nóis que tá, queridão. Koashi. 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 Gameplay. Tudo bem com você? Tudo certinho? Eu espero que sim. Seja muito bem-vindo à nossa mildeira live. E esse skin. Aí depois eu que leio errado. Ai, porque o Mario eu leio tudo errado. Ai, o Mario é burro, dá zero pra ele. Esse skin do Magneto Dourada parece que ele tá fazendo xixi. <laughs> Não fala assim. Ah, essa, né? Ah, entendi, Aclas. Você tá me induzindo ao erro. Você. Você. Está me induzindo erro. E acha bonito ainda isso. Nossa, mano, por que. Por... Ai, tá violento, né? Não acho. Não acho. E quem ganhar ou quem perder. Ah, nem quem okay, ganhar, okay. Nem, per nem perder, vai Ouve ganhar um perder. equívoco. Vai todo mundo perder. Qual um equívoco. Houve um equívoco aí. Por que houve que equívoco, mano? Meu? Eu sou um equívoco na sua vida? Pera. Não vem corvos. Não vem jubileu. Pega tá meu jubileu. Não vem... Jubileu não é o nome do corvo do, do pica-pau, mano? É, não é o Jubileu? É o Jubileu. Lembro dele. Bons tempos daquele. Aí, agora o que eu vou fazer? Vou jogar. Vou jogar Ronan. Eu vou puxar o quê com o Magneto depois? Vou puxar porra nenhuma. Tá com três cartas no, no, no deck? Oh meu Deus! Só perdi essa, né? Vou embora. Pipoca! Você disse pipoca? <laughs> Jubileu está estranho hoje. <laughs> Tenho medo. <laughs> que deck bom, hein? Aprovado. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Olha, ele tem um passe de batelhos. Tá maluco, vou sair fora daqui. Vou dar um fora daqui, meu irmão. Ô chat! Vixe. PC da Xuxa aqui deu um. Deu um nervoso aqui. Jubilé, é como eu chamava, meu peru. Jubilé, como meu avô chamava o peru dele. <laughs> é uma época chamava-se, né? Na verdade, temos nomes de. de... Pera, deixa eu, fazer, deixa, deixa eu elaborar a frase para não ficar estranha. De tempos em tempos, o membro masculino tem nomes diferentes. Olha, elaborei bem essa frase, hein? Pra não, não, não tirar de contexto e não falar assim... Olha essa putaria que é a live do Marião! Te, teve uma época que se chamava de Braulio. Por, por conta de uma propaganda... Que o governo fez do carnaval. Encape seu Braulio para usar no carnaval. Aí todo mundo chamava o peru... O... O Lalau. O bitelo de Braulio. Tanto é que várias pessoas com o nome Braulio entrou na justiça contra o governo federal. Palmas. Pois é. Eu chamo o meu de marinho Que ele é grande e careca? Nossa! É grande, bonito e careca? Assim fica fácil, né, o Atlas? Chamar de Mário, né? Eu não, eu não gostei muito, não. O que podemos fazer aqui? Um mudok com corvos. Acertou, miserável. Ó, então, vamos, vamos na, na. Vamos, vamos, nos, aprovum, vamos na, nos aprofundar no assunto. Jubileu é para pessoas antigas, pois Jubileu se dizia que era o seu membro, pois é, não sei o motivo. Mas eu já escutei muita gente antiga chamando de jubileu. Não sei por quê. Mas tava lá. Aí virou Bráulio. Oh meu Deus do céu, o que tá acontecendo com você, PC? PC, você tá morrendo, PC. Não, não vá. Não vá, PC. Eu preciso de tu para trabalhar, meu querido. É a segunda vez que dá Stuntlin. Já chamei de jubileu. Pois é. Pessoas antigas, né? Ah lá, o que tá acontecendo, meu Deus? Porque? que que tá aberto aqui que tá dando esse estupendo? É muitas abas. Meu PC não consegue tancar tantas abas do. Deixa eu fechar isso aqui então. Pronto, fechei o PC. A Steam, vou fechar a Steam também. Fecha Steam, pronto. Fechei Steam também, PC. Não, não, não trava, não, filho. Ô, PC da. Ô, ô, Hot Wheels. Não trava, Hot Wheels. Tá dando os Tuttle. O No God nem apareceu. Vamos ver. Vamos ver se vai. Vai comigo. Vamos ver se vai comigo. No oh, God! Ué? Cadê? O oh, Fire tá aqui no, na frente. Atualizar página. Só veio o áudio agora. Vamos ver se atualizar. BK no lugar desse Ronan, tá bom? Deixa eu pegar aqui primeira recompensa. Ah, Uma variante muito com acabamento prismático. Grande bosta. Tira o Ronan. Tira quem mais? B, ah, Põe BK. BK. Falando nisso, eu tenho variante do BK. É essa, a variante? Não, a variante é. Não, essa a variante também. Nossa, tem duas variantes do BK, mano? Que top, hein? Essa ou essa é mais bonita? Essa, né? Tem mais raios saindo para todos os lados. Ah, dá para deixar lendária. Não quero, obrigado. Então temos o BK no jogo. Quem mais? Vamos arrumar esse deck comigo, chat, por favor. Quero ganhar com Corvos. Eu quero ser um corveiro. Ó, Blade tem que ter. Electro não. Jubileu para adiantar um turno. Esse acendimento também não, não vejo necessidade nenhuma, mano. Odinho, que, que tal tá um motogueiro fantástico? Mostra a sua, loja, sua loja aí, minha loja. Temos a mística, Lady Sifo com Dead. Ó, temos a mística, temos a terça das fichas, que hoje é quarta, já, né? Vamos lá, Marvel Snap. Gambito Pixel, do, do novo álbum, que não precisava. Ninguém pediu. Ninguém pediu, mas a Marvel atendeu. Mais um álbum de Pixel. Iron Heart Shib. Juro que se o, o LG não tivesse comprado essa variante da Iron Hearts que é mais bonita, eu compraria essa Shib. Compraria. Mas não dá, né? Você tem que completar esse Pixel aí não, mano. Deus me livre, me recuso. Não é pelas cartas, assim pela recompensa, mas mano, puta mas recompensa. Tá, ah, vamos lá, velho. Eu quero isso. Não quero isso, cara. Eu quero isso, mano. 2 mil de crédito é para é, é, pelo, é pelos créditos. Então eu vou pegar quanto que precisa pelos créditos? Três. Então eu vou pegar três. É pelos créditos aqui? Ai, meu Deus do céu. Gosta de emoji? Não, Deus me livre. Emoji? Emoji rola oh, Brinks. Não, mano. E, e, e esse Drácula aqui? Deus me livre. Não, mano. Não dá. Emoji só Trollzinho usa. Ah não, mano. Eu nem tenho, eu nem tô nem tô ganhando tanto assim pra dar um emoji pro cara. Se for por 2 mil de crédito, beleza. Eu entendo. Mas por causa de cartão emoji não, não dá. Não, não, não me apetece. A chave, essa Square Girl, ah, beleza. A chave aí o aqui beleza. Vamos lá. Aqui também não vejo necessidade nenhuma, porque cada uma vale 1200 de, de, de gold. Não dá. Não dá, né? Aqui, ó, do Dan Ripão, já pegamos o Cosmo. Para pegar esse Cosmo aqui, eu quero. Esse esse Cosmozinho aqui eu quero. Vamos lá. Aqui o King Ping e a chave? Beleza, eu acho interessante mas essas essas cartas aqui tudo vale 1200 também eu peguei essa Gambit pra para pegar o 2K de, de crédito tá bom se é por 2K de crédito entendo mas mas eu já eu já subi tanto o nível aqui mano tô com quatro baús já eu não vejo, não vejo necessidade de gastar tanto gold não. Vai dar 1400. 2.100 de, de, de gold para pegar 3 cartas pixel. Que eu não vou usar nunca na minha vida, tá ligado? Mano, eu, eu não gosto de carta pixel, velho. É muito feia. Olha isso, tá até, até boladona ela fica feia, mano. Olha isso eu não consigo velho pra você não compensa não compensa mano eu peguei Gambit para pegar 2k de crédito pra você não compensa pegar o Thanos só para pegar a variante esse do bebê cara todo pix é feio você não não tem um que é mais ou menos tem um mais ou menos, mano. duro que eu achei a porcaria. Deixa eu ver se procurar por pixel ele vem só pixel. Não vem, né? Só vem a Shana, só. O duro que eu achei uma variante pixel bonita, mano. De quem que era mesmo? Deixa eu colocar tudo aqui. Não, não é assim que põe tudo. Já tá aparecendo as variantes já? Ah, sim que variante, tá? Energia, vamos lá. Vamos ver aqui. Oh, feio, horrível. Horrível, horrorosa, horripilosa. Primeiro que não dá nem pra entender o que que é isso aqui. O que, que é isso aqui na tela? O que, que é isso aqui na tela? E ainda tá roxa, viu? Tá roxa, tá roxas. Tira a estrela e procura por pixel. Tirei a estrela. Que tristeza. Ah, tá. Beleza. Vamos lá. Rude. Mano, é um, é um manchão vermelho na tela. Horrível. Horrível. Essa aqui. É... Passa, vai. Cabelinho espetadinho. Dá pra entender. O quinjete. É um River Hyde Quem não entendeu, puxa no Google. Busca no Google. É um River Hyde Tá. Ou o Ato? Olha se o Ato, mano. Olha se o Ato. Não tem acento no U? A 26 Escarlate é top, mano. ET de Varginha. Mais ou menos isso, mano. Eu acho que ET de Varginha ele fica incomodado se você compará-lo ele a isso. Ele vai colar na sua casa e vai assim, eu não sou o Ato Pixel não! Essa bosta desse Atopixel pixel é mais feia que eu. Minha casa, telefone. Horrível. Essa Ângela aqui com que essas. que, que essas cordas aqui, mano? É, tá bom, é, da, é da, da vestimenta dela. Mas aqui eu entendo que é da roupa dela, tá ligado? Que tá saindo essas. Aqui eu consigo entender. Aqui não, aqui para mim é, uma, é uma... uma análise correndo atrás dela. É. Horrível. O oh, colecionador? Eu... E tá Gold, hein? Bom é, dia, desculpe acomodar, senhor, mas é aqui que estão precisando de gerente no Carrefour? <laughs> o Carrefour, no me... Não, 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 não. Não me processa não, Carrefour. Tamo junto. Olha esse doutor estranho, mano. Olha a diferença disso, disso e disso. Não é possível que alguém ache bonito isso aqui. Parece o Alfredo do Papel Gênio. O... o. Como que chama? James. James? Ele não merece. Do Tang, tá ligado? Esse aí é mais antigo, hein? O Tang. É o James do, do, do Tang. Olha esse man. Ele não tem face. Ele não tem face. Parece que é um, é um esqueleto. Olha isso aqui, a diferença. Aqui ele tá bonitão, ó. ele tá cansadão lá atrás, ele tá correndo aqui. É o meme do menino, pois é. Aqui ele parece o, o Red Skull, tá ligado? É um Red Skull aqui. O misterioso. Ah, ó. Porque dá para entender porque não tem detalhe, tá ligado? Esperma verde. <laughs> ah, que achei. O mais bonito que eu vi até hoje é o morfo É o mais bonito até hoje, que tem cores. E você entende que é um Murphle, tá ligado? É o mais bonito que eu vi até hoje. É o Murphle, achei. Parece o Saitama. Mano, é o mais bonito. E é horrível, tá? Um Punch Man. pois é. Ele é horrível. Mas o Murphle, ele é horrível já. A gente já sabe que ele é, ele é horrível. E aqui ele tá, ele tá apresentável. Olha esse Electro. Não dá pra entender. Olha essa Rogue. A Rogue é bonita, mano. Olha essa Rogue aqui. Pra essa Rogue. Como que você vai comparar uma variante dessa magnitude aqui, maravilhosa? Falando nisso, vamos, vamos bolar ela aqui, porque ela merece. Homenageio. Homenageio. <laughs> <O> <laughs> vamos voltar pelo sério Vamos falar de techpix. Ah, mano, tá duro essas caixa dourada, hein, mano. Puta que pariu. Vamos ver o que vem. Tá bom, mas olha, olha de coletar. Olha a diferença dessa Rogue para essa Rogue, velho. É muito gritante a diferença. Olha essa Xana aqui. Olha essa Xana aqui é bonita. Essa Xana aqui é feia, mano. Essa Xana é pixelada. Não dá. Olha essa, olha essa Nakia. O que, que ela tá jogando aqui? É um Pogobol? Não sei. Olha a diferença para essa Nakia. Linda. Variante Sports. Para essa Nakia. Como que eu posso gostar de uma variante dessa, mano? Olha esse Professor X aqui. Em cobração com esse. Ou até mesmo o Base. O, a variante básica do, do, do Professor X já é bonita. chamando do back to Olha isso, que horrível, mano. Só dá pra saber que é o Professor X por causa da, da cadeira de roda. Cadê? Olha esse Sentry. Rancar os olhos do Sentry. colocar um pixel branco. Aqui, eu entendo que ele tá com o olho brilhando, tá ligado? Porque ele é super poderoso. Ele tem o seu lado mal, pá. Aqui eu não entendo isso, mano. Eu só acho que ele tá sem olho. Esqueceram de desenhar o olho dele. Olha essa black cat. Que horrorosa, mano. Os caras deviam ter vergonha de lançar uma variante dessa. Isso aqui é uma vergonha. Olha esse, esse Omega Head. Dá pra entender com o Omega Head. Esse dá pra entender. Ah, eu se fosse o Samuel Jackson. Olha essa carta do Samuel Jackson aqui autografada, mano. Para, mano. É o Samuel. Que, o Chamel. <laughs> O Samuel que autografou, mano. O Samuel que autografou essa, essa carta, velho. Se eu fosse chamar o Jackson, eu, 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 eu falava assim, mano. Carnegie? Cadê o Carnage? Eu não tenho carne. Graças a Deus. Olha esse orca. Olha esse orca. Olha esse zola, meu fios do céu. O cara que criou essa carta olhou pra ela e falou assim: Mano, que carta linda. Vou lançar no Marvel Snap. O Samuel Pix. O <laughs> Mike Baguncinha. Mano, isso aqui é Power Ranger, mano. Power Rangers. Olha esse Hulk. E no começo eu, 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 eu bufava as pixels. Quando eu comecei a jogar Marvel Snap, eu tinha essas porras dessas pixels aqui, eu bufava. Mandei no Discord pra você. É a pior até hoje. Eu vou ver. Vou acabar aqui com as porcas. Olha! Mano! Olha o borrão que é esse em final, tá, cara? É um borrão. O Stan Lee, ele se revira no túmulo cada vez que lança uma, uma, uma variante pixel. Olha esse Thanos. Olha esse Thanos. Olha esse Thanos. Para esse Thanos, velho. Não é possível. Não é possível, mano. Devia ser extinto. Deixa eu ver no Discord aqui agora. Olha isso que o Nicolemos mandou, mano. Adivinha a carta. É o jogar, não, é o Tigre dente de sabre, não é? Carnegie. Esse aqui é o Tigre dente de sabre. Que tristeza. Mano, é horrível, horroroso, horripiloso. Oh, horrível, horroroso, repiloso. Sinto muito. Não gosto, mano. Não gosto. Essa é a minha indignação de hoje. Parece estar tá de capa. Parece estar tá de máscara. Vamos lá, chat. Voltando. Voltando para que interessa aqui. Porque eu preciso ganhar muito com esse Corvos hoje aqui. Preciso fazer conteúdos. Preciso fazer conteúdos maravilhosos para vocês. Para vocês não irem embora. Chama, Vão embora dessa live. Se você ir embora dessa live. Você está mal disso, <laughs> Brinks. Ai, meu Deus, que eu faço isso? É, então BK, Blade, Corvus, uh, Lady Sif, né? Lady Sifson. De longe me parece é feio, de, de perto parece que tá longe. O dente sabe e o Gambit tá muito tenebroso. Não, para. Não consigo, mano. Desculpe, gostaria muito de gostar. Gostaria de gostar, mas não gosto. Não consigo. É, Lady Sif, Corvus, Blade, BK. Pega o motoqueiro, o fa motoqueiro fantástico. Pega o mortoqueiro ou não? Morte. Mas eu tenho que tirar alguém aqui. Tirodin. Foi morte. É isso. Iron LED. No lugar de quem Iron LED? Do Doom? Tira Doom poem Iron LED. Ih, não tem mais. Acabou. Acabou o escrito, rapaz. Dead pra proteger a Rela. Ah, do descarte, né? Da Lady Sif. Hein? É isso, chat. Por, isso, por hoje é só? É isso? Bora lá, então. Vamos tentar. Nossa, eu tô suando. Tá calor. Eu tô suando. Vocês estão me deixando nervoso. Eu tô ficando nervoso com esse chat. Quase de eu não sei porque eu tô balançando os braços. <laughs> eu não entendi o porquê. Vai na fé. Obrigado. Ai, senhor. Angel night. Corcão. Meu Deus. What Neville? Stone Timestone. Boa. E a pedra? Ô oh, pedra por quê eu vou descartar essa pedra tá vendo a rela vem relazinha para descartar você <laughs> eu vou jogar até a pedra para não ah não aumenta pra... aumentar a chance de descartar a rela né mas se descartar a rela eu puxo com o toqueiro fantástico Ih, rapaz! Meu Deus. Eu descartei ela mesmo. Ele matou o motorqueiro. É, tem quantos descartados aqui? Destru ah, destruído. Eita porra! Eita! Mas cadê o. o. O, o Trig Flyer! Cadê o, o, o vídeo, Pi? Quero o vídeo! Tá configurado até ontem o vídeo? Tá certinho, bonitinho. Não fala nada não, viu? Puxo dois? Puxo dois. you Neville, Neville Lay, Dark Hawk. Rudão. Olha, ainda dei poder pros caras, hein? Que bom, Marião, você dominou mesmo. Hein? Você é muito bom, viu, cara? Caramba. Posso fazer uma perguntinha? Eu gostaria de fazer uma perguntinha para você. Ah, vou poder puxar o poder do Blade. Nossa, que sensacional. Aqui tá com menos 3. Eu vou colocar aqui para ele não jogar nada no meu campo de batalhas.